O Mossoró já está em andamento com o seu projeto e o técnico Miluí Macedo comentou sobre a expectativa pela competição. Ele conhece o futebol potiguar. Com passagem vitoriosa pelo alvirrubro mossoroense, êxito também na Copa do Brasil com o Baraúnas e ainda com trabalhos executados no Açu e no América, Miluí Macedo terá aos seus 73 anos a missão de subir o Mossoró para a elite do estado. Trabalho cheio de expectativa. A expectativa em retorno ao futebol de Mossoró é grande, é grande. Eu gosto muito de Mossoró, tenho parentes aí, tenho os amigos, mas os parentes eu considero muito. A competitividade da segunda divisão com 8 equipes agrada. A fórmula é que poderia ser outra em sua visão. De toda forma, mais oportunidades para atletas da região. A quantidade de equipe na segunda divisão está ótima. 8 equipes está excelente para o Rio Grande do Norte. Sobre a fórmula de jogo, minha opinião, creio que seria ideal o ponto corrido. Ida e volta, melhor campanha, sobe e ponto, certo? Sobre ter muitas equipes e dificultar a formação do elenco, não vejo problema nenhum, certo? Não vejo. Acho até interessante, porque dá oportunidade a vários atletas que temos no Rio Grande do Norte e vizinhos, Ceará, Paraíba no caso, e a necessidade de jogadores trabalharem, né? E comissão técnica e outra gente, emprega muito, é muito, muito interessante. O último trabalho do treinador foi em 2019, no capital de Brasília. Em 2018, esteve no Boa Esporte. Esperando pelo Mossoró desde o ano passado, Miluí comenta a boa relação com Edinho Cardoso e diz conhecer bem seus comandados. Conheço bem os jogadores que estão sendo contactados. Conheço bem. E tem o Edinho que dia a dia fala comigo, discutimos um por um. Não temos dificuldade nesse relacionamento. João é uma pessoa compreensiva demais, certo? Entende muito bem o que nós queremos é o melhor para o Mossoró Esporte Clube. Então, não tenho receio nenhum da escolha que estamos.